Sejam muito bem-vindos, amigos e inscritos do canal MB Colecionador. Gente, hoje eu venho falar com vocês. Para quem sabe, esse é o último álbum da Eurocopa, é da Eurocopa, uh, fabricado pela Panini. Ah, mas MB Colecionador foi o ano passado, né? Que foi a Eurocopa, aquele amarelo, laranjado, sei lá, é amarelo. Acho que era mais amarelo. Não, gente, não foi aquele lá. Esse ano em 2022 a Panini ainda tinha contrato com a para fazer a Eurocopa. E qual que é esse álbum aqui que eu tenho? Então é o álbum da Eurocopa feminina realizada na Inglaterra 2022. Então esse é o último álbum. Depois desse álbum da Eurocopa não haverá mais álbum até 2030. Tem a Eurocopa de 2024. E28 que será a Tops, né? E daí então, possivelmente só em 2032 que pode ser que a Panini volte a fazer Eurocopas. Então, temos aqui então uma coisa bem legal, né? Uma raridade assim, né? Isso aqui eu acho que é um objeto legal de você ter na coleção. Esse álbum aqui, então a gente vai fazer agora o unboxing, né? Deste álbum, eu recebi ele de uh, Uko Petushkin uh, de Bremen, Germany. Bremen, Germany. Não sei se dá para ver aqui ó, nesse cantinho tem os dados que eu comprei da Alemanha, né? Então, chegou aqui, eu vou abrir junto com vocês. Vem, vamos curtir aqui mais um álbum, né? Lembrando que eu estou conseguindo aqui também os envelopes deste álbum aqui para mostrar para vocês como que é e as figurinhas também. Se que eu vou colocar na tela aqui a foto das figurinhas do álbum durante o, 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 o programa, o vídeo aqui, tá bom? Vamos abrir o álbum? Vamos junto? Vamos junto com o MB Colecionador? Vamos. Vamos comigo agora, trocando a tela. Então tá gente estamos aqui então diretamente para nossa mesa aqui olha só o álbum aqui como eu falei né quem mandou Bremen Germany uma cidade de 600 mil habitantes vamos abrir né vamos falar pouco como abrir aqui então a gente está na expectativa né abriu o envelope aqui olha já cortei cortei aqui do lado para que a gente possa abrir o álbum olha vem muito bem embalado né então aqui vamos tirar olha só Olha só. O brilho aqui do ring light, né? A gente deixou o ring light aqui para pegar um brilho maior, cara. E tá aqui, olha só que lindo. Olha só que bonito o álbum da UEFA Women's Euro England 2022. Como eu falei para vocês, né? Olha aqui, gente, vamos deixar aqui então. Olha só. Olha só que legal, muito legal aqui para você verificar como que é o álbum. Muito show. Muito show, ó. Então vamos deixar para cá. Olha só, cara, muito lindo esse álbum aqui. Então já abri, então vem protegido aqui, ó, por uma, um pedaço de papel. E aqui, ó, promo Rusland. Olha, promoção da Rússia ainda, né? Que ele ganhou aqui e vem protegido ainda mais, né, ainda mais protegido aqui que nós temos um um pacote aqui. Eu vou vou tirar esse pacote aqui para gente ver. Vou tentar filmar de outro ângulo. Ok, gente, aqui está o álbum tá então aqui ainda está no plástico olha só que legal atrás como eu disse aqui olha é da Alemanha né focando perto aqui vamos ver se ele pega a Alemanha né for Deutschland Österreich. e For Austria a Alemanha e a Austria né os países aí perto um do outro então a distribuição foi na Alemanha e na Áustria e a gente verifica aqui então o um álbum muito bonito tá da Euro 2022 né a gente mostra para vocês aqui, ainda tá dentro do plástico. Agora nós vamos tirar esse plástico aqui, que é uma embalagem legal, que dá para guardar o álbum, aquela zip, né? E agora eu vou tirar ele do plástico aqui para gente mostrar o resto para vocês. Muito bem, gente. Olha que lindo esse álbum da Women's Euro England 2022. Olha que bonito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 países, isso que me mostra. 4, 8. E aqui sete países participantes. Então, provavelmente são 15 países participantes desse campeonato, tá? O que, que eu coloco aqui para vocês? Então, o álbum da Copa do Mundo de 2014, para vocês terem uma noção de tamanho dos dois álbuns, capa mole. Olha só, é o mesmo tamanho, né? Euro e Copa do Mundo 2014. Então, olha só, o álbum bonitaço aqui da Euro. Nós vamos continuar aqui, então, o unboxing para vocês. Primeira página que a gente vira aqui, então vamos olhar, cara. Eu não, não conheço o álbum, tô conhecendo junto com vocês. Olha só que legal, cara. Amei, amei, porque vem uma figurinha cortesia nesse álbum, duas figurinhas cortesias. Olha só, o fundo dele, cara, eu amei esse fundo aqui, olha, esse azul celeste aqui do Uruguai. Então a Elisa Bartoli, da Itália, e é Eve Perissé da França. Olha só, né? As duas mulheres, e aqui, ó. O tema aqui é Alexia Putellas da Espanha, o Putellas de la Espanha. O nome o sobrenome é estranho, né? Mas olha só que lindo, cara, esse álbum. Muito legal. Então, o Hall of Honor, olha só, desde 84, a Inglaterra campeã, Itália, né? A Suíça campeã, na verdade, Itália em é segundo lugar, e a última Euro foi campeã, a Holanda e a Dinamarca em segundo lugar. E em 2022, você coloca quem vai ser a campeã. Então, que legal, cara, muito show, show de bola esse álbum aqui, então, da Euro, né? Olha só que lindo, gente. Então, as figurinhas estão aqui numeradas, né? Então, é, vem todo em inglês, basicamente. Tá? nós vamos aqui virar a próxima página do álbum olha só que legal então na verdade aqui ó, são quatro grupos é, uma duas três quatro né são 16 seleções eu acho que é a Inglaterra que não deva estar lá representada na capa tá então quatro grupos de quatro na euro tá programado aqui colocado então tabela em branca final aqui né dia 31 de julho ou seja já foi depois a gente conversa sobre a história dessa euro 2022 Começa a figurinha 6 aqui, ó, o lugar onde uh, uh, os estádios dos jogos, né, Brighton e Hove, London, Manchester, Milton, Keynes Rotterdam, Sheffield, Southampton, Trafford, Wigan, Leith, acho que é isso, tá? Esses são os estádios, então veja que bonito o álbum, então a gente continua apreciando o álbum da Eurocopa, o último álbum da Euro 2022, o último álbum da Panini, né? Olha só a dinâmica, troca aqui, a gente troca para uma outra página aqui, que é o Grupo A, Olha só, a gente tem aqui, então, falando aqui, que olha diferente, tá? A gente tem Inglaterra, Áustria, tem uma figurinha de cada uma das seleções aqui, tá? Então, depois eu vou ficar o atrás pra gente verificar um pouco, ó. Mas acho que são as campeãs, campeãs, né? 84, noventa, 87, 2017, é. Uh, 2022, a, a Irlanda do Norte, e assim vai, tá? Então, aqui, vejam até a figurinha 22, né, Que do álbum, muito legal. E a gente começa aqui também, continua, olha, 23, 24, 25, 26, Suíça, 27, França, né? São imagens, pelo que eu vi aqui, de figurinhas dos anos das competições da Euro Feminina, tá bom? Que eles colocam aqui. Deve ser muito lindo esse álbum completo, hein, gente? E aqui sim nós começamos então com a primeira página do álbum da Inglaterra, né? Eurocopa Inglaterra, olha só. Uh, 31 é o brasão né, aqui eu não vejo então, né, a seleção aqui posta, né, não temos a seleção aqui nessa página, então o álbum é com o brasão da Inglaterra, aqui a gente já tem o selo da Inglaterra, que é o brasão, o próprio brasão, na própria figurinha e aqui então os jogos, né, da Inglaterra, Inglaterra, Áustria, Noruega né, e a gente continua aqui, então são, olha aí 31, são 20 figurinhas, né, então pelo que eu vi é isso, ó, né, 20 figurinhas 31 a 51 né, vamos contar, dá 1, 2, 3, 4, 5 10, 11 1, 4, 12, dá mais gente, dá mais figurinhas, olha, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 12, 1, 2, 3, 4, ah sim, dá 21 figurinhas, aqui não são 5, são, são 21 figurinhas por página de equipe o álbum da Euro 2022, cara, legal, e notem que cada jogadora, por exemplo, aqui a goleira, tem o símbolo da goleira aqui buscando a bola, né, olha só, acho que é defensor, tá, a gente vai, cada lugar tem um estilo, né, de jogador, olha só, chutando, um lançamento, aqui tirando, chutando, né, então aqui provavelmente atacante, são posições diferenciadas, meio campista, atacante, legal a dinâmica do álbum da Eurocopa nesse sentido, tá, então a gente continua aqui, muito legal, né, curta, se inscreva no canal aqui a gente continuar fazendo vídeos assim, como este aqui, né, de um álbum aí que entra para a história como o último álbum da Eurocopa aí, da Panini. A Áustria, né, mesmo sistemático, olha só o símbolo da Áustria ali, o brasão da Áustria, né, Todas as palavras da Áustria como vem na Copa, né? Todas as línguas. O nome de cada jogadora aqui, né? E vamos ver na figurinha se diz onde elas jogam. Só vou voltar aqui. Olha as figurinhas. Também assim como foi a Bordeaux na França. Roma Itália, aqui não, tem o um lugar que elas jogam, o um time que elas jogam, não saiu na Copa, mas na Euro, então a Panini caprichou e colocou da onde que elas jogam, vamos continuar aqui, tá, tá acabando aqui ah, o meu, a possibilidade de, de gravar tudo, eu vou salvar e vamos salvando aqui mais parte do álbum.